cara. Thank you.
Oye, zafó a cerveza. Vai dar certinho ou não? Vai dar tudo certo. A gada, você fala a gada, né? Nessa hora ele tá cuidando de cabrito, cachorro, galinha, porco, ele nem para nem pra peidar, né? Pato, marreco.
Show de bola. Não gasta nada. Não sei. Deixa acontecer naturalmente. Ai, meu. Cansado? Tô cansado. Cansado, não é cansadinho tirar um dia, dois, três de folga, não. Beleza. Cansado, precisando de uns 5 anos. 5 anos? Que louco. Cansado. Pode ser. Pode ser que você vê lá, né? Essa roça lá. Fazer uma live lá no meio dos cabelos, gente, mano. Você vai parar a pintura na hora que você vê. Você vai ficar doido.
usou qual dessas tintas? A primeira ou a segunda aqui? Vai passar um negócio aqui para disfarçar um pouco essa escorrida aqui, não? E aí? Vai ligar lá? Olha você lá. Não. Pode? Por que você tá com esse pisca-alerta aceso aí? Hã? Liguei sem querer. Fala um oi com seus seguidores aí, ó. Sua força? Tutorial. Aí sim, ó. Falou então, guys. Thank you.